Oi, gente, sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas ao Centro de Estudos em Cultura da Paz. Na videoaula de hoje, nós estudaremos a obra Revista Acendedor, número 51. O tema é Preceito para o dia 3 de novembro. O autor é o Dr. Masaharu Taniguchi. A gratidão por parte de vocês é espontânea. Então, aqueles que sentirem-se tocados a nos ajudar, a ajudar o Centro de Estudos em Cultura da Paz, que é uma entidade sem fins lucrativos, deposite qualquer valor que for agradável para vocês em uma das contas que está no rodapé do slide 1. E aproveitem, já deem uma olhadinha também na dica sobre gratidão que nós temos aqui no rodapé também do slide 1, ok? Lembrando que quando nós praticamos gratidão, nosso coração se enche de júbilo, gente, e nós nos sentimos cada vez mais felizes, ok? Vamos para o slide 2? Vamos lá. O nome do slide 2 é O Pensamento é Força Motriz. Em outras palavras, o pensamento é força geradora. Ok? Esse é o nome do preceito para o dia 3 de novembro, que nos traz Dr. Masaharu Taniguchi. Ok, pessoal? Vamos para o slide 3. Deve-se saber que o pensamento formado na mente é uma força poderosa. Então, assim, o Taniguchi traz para nós essa informação de que o pensamento formado na mente é uma força poderosa e a mecânica quântica confirma isso, viu, gente? Tá? Principalmente quando a gente analisa alguns experimentos, tipo o experimento da dupla fenda. Então, aqueles que desejam ainda se certificar desta informação que nos traz Taniguchi, nós sugerimos dar uma olhadinha no experimento da dupla fenda, só para começar, tá legal, gente? E lá a pessoa terá a oportunidade de observar que o pensamento interfere nos elétrons que circulam num determinado corpo, em uma determinada situação. Ok, gente? Então, está aí a proposta do Taniguchi para a gente aprender, tá legal? Vamos para frente? Vamos lá então, para o slide 4. No slide 4, nós temos o seguinte: olha, o que foi desenhado na mente concretiza-se no mundo das formas. Então, assim, gente, quando nós desenhamos na mente, mesmo sem saber, nós desenhamos no mundo da imagem verdadeira, tão comentada na Seichi Onuye. Então, muitas vezes, por que isso é difícil, né, a gente entender isso? Porque nós não vemos o que está sendo desenhado no mundo da imagem verdadeira. Nós não visualizamos. Geralmente, nós somos São Tomé, nós gostamos de ver para crer. Mas Taniguchi nos traz isso, a mecânica quântica atualmente já traz isso, sabe? Então, quando você desenha na mente, desenhando no mundo da imagem verdadeira, você precisa começar e acabar, sabe? Com determinação, com foco, sabendo o que você deseja. E aí, fazendo desta forma, concretiza-se no mundo das formas, tá certo? Então, se você quer muito alguma coisa, né? Então comece a pensar naquilo, invista naquilo, estude sobre aquilo, trabalhe mentalmente naquilo que você deseja, persista, sabe? Não desanime. E aí, num momento adequado, Deus proverá, desde que aquilo seja apropriado para o seu estágio evolutivo. Tá? Tem isso também. Tá bom, gente? O kardecismo explica bastante essa questão do estágio evolutivo. Ok? Vamos para o slide 5. Esta é uma verdade tão importante que
que nunca seria demais repetir. Então, o repetir aqui, a gente colocou uma imagem até interessante, né, gente? A repetição de bolinhas aqui, figuras de bolinhas e tal, no número 8. Então, a questão do repetir, sabe? O Taniguchi talvez até deixe subentendido a importância do repetir, sabe? É uma técnica que a gente usa para disciplinar o nosso subconsciente, né? Para nortear o nosso subconsciente em relação ao que a gente quer de verdade. Vamos dizer, eu quero uma bolinha com o número 8. Olha aqui, eu estou repetindo dia após dia, nas minhas orações, nos meus pensamentos, nos meus sentimentos. Eu sinto a bolinha na minha mão, a bolinha com o número 8 na minha mão. Sabe? Então, a repetição é uma das técnicas que a gente usa com muita frequência e os resultados são bem significativos, ok, pessoal? Sabe, repetir constantemente, principalmente quando você sente na sua mão aquilo que você deseja, sabe? Você quer ir morar na praia, por exemplo, você sente a brisa do mar entrando nas suas narinas, você sente aquilo inundando o seu ser, você quer alguma coisa na sua vida, você procure repetir mentalmente que você deseja aquilo e você procura sentir aquilo já fazendo algum efeito na sua vida. E aguarde, gente, porque os resultados são incríveis. Ok? Vamos para o slide 6. Vamos lá. Cristo ensinou, a figura do Mestre Jesus aqui, né? Um ator simbolizando o Mestre, claro. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos será dadas de acréscimo. Então, assim, nós estamos no século 21, né, pessoal? Então, buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça. Essa fala de Jesus, né, esse ensinamento de Jesus, tem muito a ver com a nossa sociedade contemporânea, a nossa sociedade atual. Por quê? Hoje em dia, nós, né, estamos buscando as coisas, principalmente materiais, para a nossa sobrevivência. De uma vez que a vida em sociedade ela se torna competitiva, nós muitas vezes ficamos com medo de não ter o suficiente para viver, né? E aí a gente fica agoniado para trabalhar, para produzir, para estudar, para se preparar para o mercado de trabalho e não sei o que lá. Mas, gente, assim, olha, quando nós buscamos o que Jesus está sugerindo, né? Algo mais para espiritual, a nossa serenidade, a nossa paz, a nossa tolerância, nosso respeito, tudo isso, gente, são ensinamentos de Jesus, sabe? Tudo isso é o que ele está sugerindo aqui, olha. Busque primeiro o reino de Deus e a sua justiça, ou seja, a união entre povos, o altruísmo em detrimento ao egoísmo, sabe? O trabalho voluntário são exemplos disso, sabe? O bom dia sem esperar retorno são exemplos disso, é um exemplo disso, tá, gente? Então, quando nós fazemos isso, né? E aí nós ficamos em paz com Deus, nós estamos em paz com nós mesmos. Estando em paz com nós mesmos, a gente sabe as nossas prioridades. A gente põe foco nas coisas. Então, busquemos, né, a proposta do Centro de Estudos de Jesus para vocês. Busquemos primeiramente as coisas do céu, né, e as coisas da terra nos serão dadas por acréscimo. São as palavras de Jesus e é o que a gente está avalizando aqui para vocês em pleno século 21. Ok, pessoal? Então, vamos para o slide 7. Para que as boas coisas apareçam concretamente no mundo real, é preciso antes desenhar o reino de Deus no mundo mental. Entenderam, gente? Então, muitas vezes a gente não faz isso, né? A gente não põe foco nas coisas, sabe? A gente não tem técnicas apropriadas, a gente quer porque quer as coisas, a gente não se conecta com o nosso Deus interior, gente. Isso é fundamental. O que eu gosto, o que eu quero de fato, será que eu estou estudando aquilo que eu desejo mesmo, ou fui influenciado pelo meu pai, pela minha mãe, pela família, sabe? Será que
Eu estou feliz com as minhas escolhas? Então, isso é se conectar consigo mesmo, com o seu Deus interior, sabe? A partir do momento que você se conecta com o seu Deus interior, você, a perspectiva de você se conectar com o alto, com um Deus, né, que está onipresente e onisciente na natureza, aumenta. E aí, as prioridades, elas tomam uma nova roupagem, gente. Nós nos sentiremos mais felizes por estarmos conectados com aquilo que Deus interior e Deus de todos quer de nós. Nós compatibilizamos o que está dentro de nós com o que está fora de nós, na perspectiva espiritualista, pessoal. Então, pensem nisso, ok? Vamos para o slide 8. Se tiverdes fé como um grão de mostarda, direis a este monte, passa daqui para acolá, e ele passará, e nada vos será impossível. Então, assim, a fé, gente, é a linguagem do nosso subconsciente. Então, aqueles que têm fé, trabalham com essa fé para realizar aquilo que desejam, aquilo que o eu divino que habita o nosso interior deseja. Então, aqui, essa figura de linguagem trazida pelo Dr. Taniguchi, nada mais é que dizer o seguinte: olha, gente, se você persistir naquilo que você deseja com determinação, com sabedoria, você consegue tudo. Você consegue tudo que você deseja. Basta que você materialize primeiramente no mundo das ideias, no mundo da imagem verdadeira. E aí, gente, para materializar no mundo da imagem verdadeira, geralmente a gente não beneficia só a nós mesmos, não. A gente beneficia a nós e as pessoas que estão ao nosso redor, seja família, seja comunidade, seja equipe de trabalho. Tá certo, gente? Então, é isso. Olha, a fé nas realizações. A fé, ela é o combustível das realizações. Ok, gente? Então, aqueles que ainda não têm o hábito de meditar, o hábito de orar, de agradecer, de manifestar gratidão, gente. Muitas vezes a gente recebe as coisas e não manifesta nenhum tipo de gratidão. É fundamental que a gente tenha gratidão, porque a gratidão, ela tem a ver com a fé naquilo que você recebe. Você recebe um vídeo maravilhoso, você não faz nenhum comentário. Não pode, precisa ter gratidão. Tá, muito obrigado por esse vídeo maravilhoso, aprendi muito. Ou então, muito obrigado por esse vídeo maravilhoso, não aprendi nada. Tá entendendo, pessoal? Então é isso aí. Fé e foco são combustíveis essenciais para que a gente tenha sucesso neste planeta e em outros, eventualmente, que nós formos, ok? Para onde nós formos quando daqui partirmos, né, gente? Tá legal? O slide 9. Estas palavras de Cristo significam que, quando se firma no mundo mental a inabalável fé na concretização, realiza-se neste mundo tudo o que já existe no reino de Deus. Então, gente, como tudo tem o duplo, né? Então, tudo que realmente é conectado, né? Tudo que é conectado a Deus, que tem objetivos nobres, objetivos de valorização, tem o duplo no mundo da imagem verdadeira, sabe? E aí, ocorreu ao contrário. Primeiro ele nasceu no mundo da imagem verdadeira, no mundo das ideias, para depois se concretizar nesse planeta. Lembre-se que quando Deus criou o universo, né, ele usou as palavras. A palavra é o quê, pessoal? É a expressão das ideias. Tá legal? Então funciona assim o universo. Quando então a gente firma, né, a gente realmente coloca fé em tudo que a gente deseja, né, no mundo mental, no mundo das ideias, com certeza é uma questão de tempo para se realizar aqui no mundo das formas. Tá? Porque tudo já existe no mundo de Deus, no reino de Deus, como está no slide 9. E aí, gente, é só comemorar. Ai, graças a Deus, conquistei a minha primeira, meu ensino médio.
Ai, graças a Deus conquistei a minha graduação. Ai, graças a Deus comprei o meu primeiro carro para ajudar no meu transporte, a minha primeira moto, sabe? Então é isso, gente. Tá legal? Fé inabalável na concretização das coisas, primeiramente no mundo das ideias e depois aqui no mundo das formas. Ok, pessoal? Então, no slide 10, nós temos aí uma webliografia, foram os sites de onde nós tiramos as imagens, principalmente, ok? E aí, se vocês gostarem, né, desse vídeo, se você gostar, curta no YouTube, se inscreva em nosso canal, dá para receber novidades, ok? E, repetindo, né, falamos no primeiro slide e agora no último. Caso toque em seu coração nos ajudar, com qualquer valor, gente, um valor que seja confortável para vocês, para que a gente continue esse trabalho aqui no Centro de Estudos em Cultura da Paz, depositem em uma das nossas contas, tá certo? Para principalmente a gente manter a nossa sede aqui, uma vez que o Centro de Estudos é uma entidade sem fins lucrativos. Ok, gente? Então, muito obrigado. Quem fez essa audição para vocês foi o professor Pedro Póvoas. Fiquem com Deus, tá? Excelente dia 3 para vocês. Namastê para todo mundo, viu, gente? Muito obrigado por nos ouvirem, ok? Namastê, gente. Tchau, tchau.